havia nascer. Nós aqui sem parar, numa terra a girar. Lá em cima, há um céu de cetim, há cometas, há planetas sem fim. Galileu teve um sonho assim, há uma nave no espaço, a subir passo a passo. Lá em cima, pode ser o futuro, a alegria. Vamos saltar o muro e a rir, unidos num abraço, vamos contar uma história. Combate de Titãs. Sim, meus senhores, com as armas que possuímos e com as que estamos para receber, é o fim de Ômega. Por isso proponho que lhes enviemos um ultimato. Dou-lhes 24 horas para se submeterem ao nosso governo. General, o senhor sabe bem que eles nunca se submeterão. E então será a guerra e vencê-los-emos facilmente? Vencê-los-emos facilmente. Segundo as nossas informações, os cruzadores pesados estão operacionais e, ao que parece, são notáveis. Os cruzadores? Quatro ao todo! Até os náutilos davam cabo deles. O que nós esperamos é outra coisa. As águias do espaço, meus senhores, são gigantes ao pé dos quais todas aquelas naves que conhecemos não passam de pintainhos. Pita, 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 pita. Pintainhos, pintainhos, pita, pita, pita. Fale-nos dos nossos aliados, dos que nos fornecem estas armas, general. Agora que o grande dia está próximo, penso poder satisfazer a sua curiosidade. Os nossos aliados encontram-se na nebulosa NGC 6188 a sul de Escorpião. A sua capital, Liama, fabrica para nós armas imbatíveis e continuará a fabricá-las até que a gente lhes diga para parar. E é claro que os nossos aliados são humanos. Humanos? Nem por isso. Mas então são o quê? São... máquinas, robôs, exatamente, sim! Aqui o senhor cônsul Nabissa, que realizou inúmeras missões a Yama, vai pôr-vos ao corrente. Na verdade, uma potência, meus senhores, com uma técnica inumana. Sim, é essa a palavra certa, inumana. Tivemos verdadeiramente muita sorte em ter associados tão fortes como aqueles ao nosso lado. Com tais aliados ao nosso serviço, o universo será nosso! Senhor cônsul, se essa potência é tal como nos descreve, que garantia tem que ela funciona ao nosso serviço? Sempre com gracinhas, professor. O computador que comanda tudo foi programado pelo homem e, segundo as leis da robótica, tem de ser fiel ao homem. Quem é que vota a favor do ultimato ao Ômega? Mas os de Ômega são homens como nós. É absurdo impor-lhes um conflito. 6 votos, mais o meu que conta a dobrar, moção aprovada. Façam seguir este documento imediatamente para a Ômega. E frisem bem. Resposta em 24 horas. Despachem-se! E se querem saber tudo, aqui está o meu plano. Depois de Ômega, submeteremos Yama. Ah, mas um de cada vez. Porque eu sou um esportalhão.
Ouve lá, como é que te atreves a incomodar-me? General, é uma mensagem da parte do grande computador. É urgente. Está a anunciar-nos a chegada das suas naves gigantes, conforme combinado. Hã? O quê? O quê? Um ultimato? Estão a impor-nos condições? E dentro de 24 horas? Pois muito bem, neste caso decreta a mobilização geral. Ai, vão ver, nem sabem com quem é que se meteram. General, queira expor-nos claramente a situação e pedir uma votação antes de decretar seja o que for. Ela tem razão. Anulemos o ultimato Ômega. Vamos pedir-lhes que combatam ao nosso lado. Chega sempre um momento em que aquele que é o mais estúpido e pensa que é o mais forte se sente tentado a servir-se dos músculos em vez do cérebro. É intolerável! Mas quem é que manda aqui? Está na hora de meter tudo na ordem, chefe! Guardas! Prendam toda a gente! Agora o Estado sou eu! O Estado é o chefe! E como se a ameaça dramática que os Diama fazem sobre a nossa confederação não fosse suficiente, acabámos agora de receber um ultimato de Cassiopeia. E agora, meus senhores, o chefe das nossas forças, o Coronel Pedro. Meus senhores, estrategicamente contra Yama não temos a menor hipótese. Contra Cassiopeia, os nossos cruzadores deviam equilibrar a balança, embora sejamos inferiores em número. Estamos todos de acordo quanto a Cassiopeia. Sim, mas combater em duas frentes nestas condições parece-me difícil. E por que não oferecer ao general uma aliança contra Yama? Eu tive a mesma ideia, mas acho que não vai resultar. Ele considera os Yama seus aliados e de certeza que não vai aceitar. Chega-nos uma notícia grave, meus senhores. O grande computador acaba de fazer um ultimato a agentes de Cassiopeia. Mais uma coisa para nos preocuparmos. Mas então vão aceitar a nossa aliança? Eles agora não têm escolha. E juntos temos uma hipótese. Uma hipótese muito pequena. Pomos uma condição ao general que une à confederação e assim nós podemos lutar ao seu lado. Bom, então eu acho que a proposta feita pelo general é aceita por unanimidade. Reintegrar a confederação? Agora que estou só no poder? Nunca! Nunca! O chefe sabe que pode derrotar as gentes de Ômega. Mato dois coelhos com uma cajadada. Acabo com o grande computador e depois com Ômega. A vitória será minha! Muito bem. Será sua. A nossa frota está pronta, general. As primeiras naves já estão em formação. Só uma coisa, almirante. Sem piedade. Fogo sobre tudo o que se mexa. Sobretudo sobre as naves de Ômega. Ele pediu a nossa rendição e ordenou às suas naves para abrir fogo sem piedade. Foi essa a sua resposta. É a última oportunidade dos homens. Está a fazer bluff. O que é que podemos fazer? Não creio que seja útil comprometer as nossas naves nestas condições. Devíamos guardá-las para o combate. Então o que é que fazemos? Sou da opinião do professor Big Head. Devemos ajudá-los apesar de tudo, porque eles também combatem por nós. Uma vez que as nossas forças são insuficientes, podíamos enviar algumas pequenas naves que atuariam com astúcia. De qualquer modo, precisamos de unidades de observação. Devemos ser informados a qualquer momento da evolução da situação. Então eu proponho um ou dois aparelhos do tipo libélula para sondar o inimigo e conservamos um colibri em observação afastada para os ajudar e informar-nos. Vocês são os nossos únicos elementos que conhecem o inimigo, os seus comportamentos, e é por isso que vos fazemos este apelo. Capitão? Meu coronel, temos um desafio pela frente, mas para que o meu plano resulte, preciso de uma equipa suplementar, e é por essa razão que os pedi. Uma libélula é suficiente. Eis o que vamos fazer. Aproximamo-nos do inimigo e depois tentamos penetrar as suas forças com... Thank you.
Atenção, homens! Fogo sem piedade sobre os elementos inimigos! Como? O quê? Tantas perdas? Gentes de Cassiopeia, não têm qualquer hipótese. Rendam-se. Passem-me, general! É urgente! Mais notícias, general. Mais de metade das nossas forças foram destruídas. E acabaram de me enviar a seguinte mensagem. Não têm nenhuma hipótese. Rendam-se. Render? Isso nunca percebe? Arranje outras naves e mostre-lhes a nossa força! Mostre-lhes a nossa força! Às suas ordens, general. Desdobramento da terceira linha até entrarmos em contacto com o inimigo. É engraçado encontrarmos lado a lado nesta geringonça como nos velhos tempos, não achas? Sim, é verdade. Mas as circunstâncias estão longe de serem engraçadas. É melhor não pensar muito nisso. É que se tudo não caminhar sobre rodas, há grandes hipóteses desta ser a nossa última viagem. Ah, isto já aconteceu outras vezes. Não te lembras dos Saurios ou do Planeta Verde? Mas isto é muito pior. Vá lá, não estresses. Daqui, Colibri. Agora vamos separar-nos. Mas vamos estar em contacto permanente. Boa sorte, rapazes. Todos os nossos pensamentos estão convosco. Bom, vou relembrar-vos o meu plano, pois cada pormenor é importante. O plano está baseado no facto de eles não estarem programados para localizar os intrusos. O problema maior é, portanto, entrar. E também sair, se queremos salvar a pele. Se comunicarem à minha frente, eu registro, descodifico. Numa palavra, faço tudo funcionar como de costume. Ah, bravo, Medro, é isso. A vossa história é um pouco como a do cavalo de Troia. Como certamente sabem, na antiguidade... Assim não me querem ouvir, como de costume. A dificuldade maior é que não podemos escolher qual deles será o nosso alvo. Vamos ser obrigados a seguir as suas instruções. As nossas unidades contam com cerca de 80% de perdas. O que é que fazemos? E o inimigo também deve ter muitas perdas, não? Restam-nos as nossas melhores naves, as Nautilus! Avancem! Sim, sim, com certeza, general, mas é que o inimigo... O inimigo tem de ser vencido! Em nome de Cassiopeia e do vosso general, ataquem! Sim, venceremos em nome de Cassiopeia e do nosso general! A frota inimiga. Metro, está na hora de ires para o teu posto. Agora é a tua vez! Ok. Aqui Pássaro Azul de Ômega a enviar uma mensagem às forças de Ama. Estão a ouvir-nos? Repito, aqui Pássaro Azul de Ômega a enviar uma mensagem. Sejam lógicos, admitam que não têm nenhuma hipótese. Rendam-se ou seremos obrigados a destruí-los. Homens, primeira linha dos Nautilus preparada para o combate, em nome de Cassiopeia. Pelas forças de Ama. É, ouve lá, Pedrito. Eu tenho medo que isto não corra como combinado. O plano tem de resultar. Eles devem ter posto em movimento algumas das suas soberbas máquinas. Devem ter analisado a voz recebida, bem como a nave de origem, e sondado o espaço para ver se estamos sós e se não é uma armadilha. O problema é que... Aqui, quartel-general de Ama, estamos a ouvi-los. O que é que querem? Aqui, Pássaro Azul, vimos de Ômega. Temos revelações importantes para vos fazer. Pedimos para ver os vossos chefes. Qual é a natureza das vossas revelações? Estamos prontos para receber a vossa mensagem. É muito importante, mas primeiro precisamos de refúgio a bordo. Podemos ter sido seguidos.
É urgente! Muito bem. Eis as nossas instruções. Uma das nossas naves vai buscar-vos. Podem desembarcar. As nossas naves foram todas destruídas. O que é que fazemos agora? O general quer combater até ao fim. Temos de continuar. Mas, Almirante, é um suicídio! As nossas unidades, os nossos homens, Almirante! Uma ordem é uma ordem! Segunda linha dos Nautilus preparada para o combate! Por Cassiopeia, vamos! Quatro são dois. Ei, vocês! O caminho está livre. Podem vir, mas ainda estão dois no interior. No cockpit, sem dúvida. Se querem o meu conselho, prestem muita atenção. Não façam barulho e, claro, previnam a psi. Então, trabalhei bem? O que é que achas, Pedrito? Hã? O quê? Os nossos Nautilus? Mas onde é que eles estão, coronel? Foram volatilizados, almirante. Agora vai ser a nossa merda! Daqui um grande computador. São de uma estupidez sem limites. Não querem admitir a evidência. Vamos pensar. Anotem agora a minha última mensagem. Ou se rendem em menos de uma hora, ou nós pulverizamos Cassiopeia. Cassiopeia, o planeta. Transmita. Terminado. Tenho de avisar o General Tinhoso. Vamos lá tentar abrir isto. Oh, foguetões, torpedos às centenas. Já pensaste, por acaso, que eu posso ter cometido um erro? 30 minutos. Achas que isso te chega? Quando explodir, é preciso que estejamos todos fora da nave. Ah? E a uma boa distância. Agora, vamos para o computador central. Sim, general, ele disse. Ou se rendem ou Cassiopeia, o planeta será pulverizado. Forças é que nos restam. Nem a décima parte da nossa frota. É um desastre. As naves destruídas e querem estourar com o nosso planeta. Não temos escolha. Temos de aceitar, general. Não temos escolha. Temos de aceitar. Lá terá de ser. Tenho de aceitar. O cérebro da nave.
Levámos 7 minutos para chegar aqui. Vou programá-las para 20 minutos. Mas isso só nos deixa 6 minutos para nos salvarmos. O que é que achas, Metro? Temos de os encontrar. E depressa! Talvez por aqui. Temos de nos despachar, Metro. Estamos a perder muito tempo. Vamos, depressa! Mais depressa é impossível. Volatilizados. Como se os Nautilus não fossem senão um sonho. É incrível, incrível! Eu bem lhe dizia, Coronel, eu bem lhe dizia. Eles são invencíveis. E tem notícias dos nossos rapazes, Comandante? Nenhuma, Coronel. Desde o momento do contacto deles com o inimigo. Sim, nós agradecemos, mas estas informações valem a vossa deslocação. Você espanta-me. Saber que Ômega não aceitará nenhuma das vossas propostas, que se armam como querem. Não me diga que isso não vos interessa. Sim, mas nós não queremos morrer por Ômega. Somos jovens, queremos construir o nosso futuro, convosco se for preciso. Bom, eu vou pedir instruções. Entretanto, vocês esperem aqui. Menina e meu menino, agora sigam-nos, por favor. Sim, e depressa. Comandante Ehring do Nautilus 23. Almirante! Almirante viu esta estrela? Incrível, almirante! Que fazemos? Abrimos fogo! Mas você está doido? Não abra fogo! Nem pense nisso! O que é que se passa? O vosso prazo expirou. Qual é a vossa resposta? Grande computador, nós rendemo-nos! Sem condições? Sem condições! Muito bem. Informem o vosso chefe que as nossas forças vão desembarcar em Cassiopeia para tomar conta do governo. Enviar-vos-emos tripulações para as vossas naves. Faltam 7 minutos para o computador explodir e bloquear todas as saídas. Despachem-se! Motores em marcha. Nave preparada para a partida, capitão. Muito bem. Estão todos prontos? Sim, senhor. Sim, senhor. Então, vá lá, Metro. Metro, como é que isso vai? Calma. Há qualquer coisa que não funciona. Terei introduzido bem os números 422371. Ou talvez seja 423271, ou talvez ainda 432217. Tenho de experimentar. Um pouco de paciência. Metro, faltam 3 minutos para o computador explodir. E então estaremos perdidos. Eu estou a fazer o que posso. Vou experimentar 423171. Ou 432217. Não é complicado, mas esperem. Metro, faltam 2 minutos. E as forças de Cassiopeia foram definitivamente vencidas. Bom, estamos na primeira linha, comandante. E os rapazes? Nada, coronel. E todos os combates pararam. Receio ter de considerar os nossos rapazes perdidos. E
Exatamente. É evidente. 4, 3, 2, 7, 1. Eu sabia que era qualquer coisa parecida. Ai! E assim é a ingratidão dos homens. Lá em cima, há planícies sem fim, há estrelas que parecem correr ao sol, dia a dia nascer, nós aqui sem parar.